Você não tá sendo engraçado, não, João? Oh. Deixa. É mais um filho que a gente não sabe nem quem é o pai. Cala a boca! Eu sou pai e mãe de vocês, ouviu? Eu sou pai e mãe de vocês! Eu! Não nos deixe fraquejar, senhor! Não pode estar falando isso, eu sou um homem de bem, Deus é testemunha! Eu gostei do seu futebol, mas igual você tem mais de 1000, só que com 15. Aqui não é parada de motoboy, não. Nem quando tá chovendo, cai fora! Ô, oh, onde você vai? Procurar meu pai. Glória a Deus. Amém, Senhor. Potência! Volta! Beleza. Não, solta! Hugo! Hugo! Que golaço! Fala logo, mano. É, desculpa primeiro. O que você quer ouvir?